Fala, galerinha. Professor Rigel falando. Nessa aula, vamos fazer uma questão da prova do Enem 2011, primeira aplicação. O atletismo é um dos esportes que mais se identificam com o espírito olímpico. A figura ilustra uma pista de atletismo e a pista é composta por 8 raias e tem largura de 9,76 metros. As raias são numeradas do centro da pista para a extremidade. Então, do centro da pista para a extremidade, né? Daqui para lá. E tem largura de 9,76 metros. Ah, perdão. As raias são numeradas do centro da pista para a extremidade e são construídas de segmentos de reta paralelas e arcos de circunferência. Os dois semicírculos da pista são iguais, né? Esses dois semicírculos aqui, ó, são iguais. Se os atletas partissem do mesmo ponto, dando uma volta completa, em qual das raias o corredor estaria beneficiado? Então veja, ó, vamos imaginar essa pista aqui. Vamos dar uma ampliada nisso aqui, né? Vamos imaginar que eu tenho aqui a pista. Essa parte, talvez a parte plana, né? Parte plana aqui, dá uma ampliada. E aí ela vai ser dividida em 8 raias, não é isso? Então vamos dividir aqui pela metade. Depois metade da metade. Metade da metade da metade. E aí eu vou ter as 8 raias. Porque eu preciso saber como é essa numeração. Ele fala que a numeração é feita do centro da pista para a extremidade. Então, essa aqui vai ser a raia 1, raia 2, raia 3, raia 4, raia 5, raia 6, raia 7, raia 8. Aí a ideia é que todos os atletas vão partir do mesmo ponto, né, do mesmo ponto. Então, vai ficar um aqui, outro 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 aqui. Os 8 atletas. E vão disparar, né? Vão disparar e vão dar uma volta completa nessa pista. E aí, quer saber qual dos atletas estaria sendo beneficiado. Por quê? Porque a ideia é, na parte reta, tudo bem. Eles vão andando lado a lado. Mas quando eles chegarem na parte curva, o que é que vai acontecer? Esse que está aqui na raia 1, ele vai fazer uma volta com o raio menor. Já o que está lá na raia 8, o que está aqui na raia 8, ele vai fazer uma volta com raio maior, né? Porque vamos ampliar novamente essa parte aqui, ó. Essa parte aqui vamos tentar ampliar. Então eu tenho aqui, ó, pá, e tenho aqui a outra, né? Pá. Né? E aí eu vou ter, vamos desenhar aqui a raia mais interna, que é a raia 1, e a raia mais externa, que é a raia 8. Consegue perceber que essa raia mais interna, ela vai ter um raio menor do que a raia mais externa? Então quer dizer, esse atleta que vem nessa faixa aqui, ele vai acabar percorrendo uma distância menor do que o atleta que vem nessa outra faixa aqui, né? Essa outra faixa aqui, ela vai percorrer uma distância maior, porque o raio é maior. Então, o que está na raia 8 vai ser o mais prejudicado e o que está na raia 1 vai ser o mais beneficiado. Resposta aí vai ser a letra A, né? O corredor que estaria sendo beneficiado seria o corredor que está na raia 1. Beleza? Então, essa aí foi mais uma questão do nosso quadro XP Resolve. Bons estudos, até a próxima.